Dr. Francisco Fernandes, como todos sabem, já tem mais que provas dadas, é efetivamente uma figura pública a nível da região autónoma da Madeira. Foi secretário regional de Educação, foi presidente do Instituto do Desporto da região autónoma da Madeira, portanto tem um vasto currículo, não só político, mas desportivo. Também é autor de várias obras infantis. Portanto, é alguém que, a esse nível, não necessita de apresentações. Eu fico muito sensibilizado pelas palavras e pelas referências que a Sandra faz, especialmente porque a nossa ligação e amizade vai além do basquetebol. Conheço a Sandra, uma criança praticamente, e os irmãos e irmãs, mas tive efetivamente sempre mais proximidade com ela do que com os restantes familiares. Via crescer, via começar a jogar basquetebol, via ser a primeira internacional do basquetebol feminino madeirense, via entrar na profissão da educação física e do desporto, na academia, na universidade, e mais recentemente na direção da associação. Já não é o primeiro mandato, portanto já são vários, e portanto tudo isso são proximidades que fomos construindo ao longo do tempo. E as palavras dela sensibilizam-me, porque não porque o reconhecimento seja devido, mas porque sentimos sempre algum orgulho de ver alguém que vimos crescer, chegar a um momento em que nos aprecia, nos comenta, e ao mesmo tempo que também se adquirir as vulnerabilidades que este tipo de entrevista pode suscitar. Lembro-me com provavelmente cerca dos meus 12, 13 anos, ter pela primeira vez tido uma lesão com alguma gravidade. Tive que ir ao hospital colocar gesso no meu pé, tornozelo, e foi ele que me acompanhou, o Dr. Francisco Fernandes, acompanhou-me ao hospital e depois levou-me para casa. Lembro que meu pai não queria que eu continuasse a jogar basquete na altura, e ele, com muita paciência, explicou ao meu pai que eram situações normais de quem praticava desporto e que não devia ser por isso que eu deveria abandonar a modalidade. Esse episódio, como aconteceu, enfim, quem fica ligado ao desporto tem sempre momentos em que tem que andar com alguém ao colo, com os pequenos acidentes que acontecem no desporto. O antigo diretor-geral, professor Fernando Ferreira, dizia que um pé partido, um entorce, eram as doenças dos saudáveis, porque se não fossem saudáveis, não praticavam desporto, e praticando desporto essas coisas acontecem. Mas também percebo que, na altura, um pai vê uma filha chegar a casa toda entalada, fica receoso. Eu também sou pai e também podia eventualmente sentir isso. Não foi só a minha insistência, foi também a vontade dela de continuar. Os pais, depois, a dada altura, os pais da Sandra não estavam na Madeira, portanto foram continuar a sua vida em África, de onde tinham vindo inicialmente, mas deixaram uma grande dose de confiança nos filhos e nos amigos dos filhos. E eu penso que nessa altura essa presença que nós tínhamos, a Sandra não é, foi quase uma filha num certo sentido, não só para mim, era uma filha coletiva de outros intervenientes no basquetebol da minha família. Tenho estas recordações dele como meu treinador, meu mentor, mentora na medida em que, alguns anos mais tarde, em 87, ele ter sido meu treinador como treinadora. Portanto, havia na altura, criado também pela família Fernandes, a figura do treinador do treinador. E eu, como tinha tirado há pouco tempo curso de treinadores e como estava com a equipa de sub-14 masculina do Clube Amigos do Basquete, ele, nessa altura, orientou-me nos meus primeiros passos como treinadora. Ainda temos uma fotografia em que estamos todos, essa equipa, eu, a minha irmã, que na altura também colaborava com essa equipa, e estava também
o Dr. Francisco connosco na foto, como sendo, digamos, o treinador principal daquela equipa. Porque, para todos os efeitos, ele é que nos acompanhava, me acompanhava ao longo dessa minha tarefa enquanto treinadora. Sei também que ele é treinador de grau 2, foi diretor técnico daqui da Associação de Basquetebol da Madeira. Julgo que antes de ele ter ido para o Instituto de Desporto da Região Autónoma da Madeira como presidente, portanto, ele antes de ir para o IDRAMA foi diretor técnico regional. É óbvio que ele, quando começa, Dr. Francisco, quando começa a ter estes cargos, ele saiu do Clube Amigos do Basquete, porque era presidente na altura. Quando começou a ter estes cargos, ele então abandonou o cargo de presidente do Clube Amigos do Basquete e então foi uma escalada até chegar a secretário regional de Educação. Portanto, e mesmo como secretário, foi de uma ajuda bastante grande para a nossa modalidade, foi dentro dos possíveis, e não era só para o basquetebol que ele olhava. Digamos que ele era um homem sensível ao desporto aqui na região autónoma da Madeira. E quando ele via que havia projetos com alguma credibilidade, fosse do basquete ou de qualquer outra modalidade, ele era uma pessoa que apoiava, era uma pessoa que estava por trás desses projetos. Portanto, eu, enquanto diretora técnica, depois presidente da associação, tive alguma ajuda dele. Era quem eu recorri até também para procurar ter da parte dele alguma orientação, e a verdade é que ele nunca se recusou a tal. E chegou a ser, no anterior mandato, presidente da Assembleia Geral da Associação de Basquetebol da Madeira. Portanto, é uma pessoa por quem nutro grande carinho, é uma pessoa que tem estado ao longo da minha vida presente em momentos, digamos, importantes. Teve, na altura, com a esposa Gilda, primeiro casamento, no meu casamento. Portanto, foi alguém que me acompanhou ao longo da minha vida.